Meu soberano, todos os preparativos foram feitos. Onde estão Radek e Stahl? O pacote está pronto para entrega, senhor. Pai. Meu povo, filhos e filhas de Helgam, nesse dia, enquanto queimam as naves de nossos inimigos, enquanto seus corpos jazem em nossas ruas, mais uma vez somos lembrados de sua depravação. Por anos sofremos adversidades insuportáveis, banidos por nossos inimigos para morrer de doenças, de fome, nos deixaram cicatrizes, nos enfraqueceram. Mas esse tempo é passado. Por anos trabalhamos com estômagos vazios, reconstruindo aos poucos nossa força, nosso orgulho e nossa nação. Mas esse tempo é passado. Todos esses anos, tenho estado mortificado pela honra em liderar vocês. Sempre, sempre avante. Deste dia até o fim dos dias. Senhor, os ISA estão aqui. Temos que ir andando. E aí, amigos do YouTube? Beleza? Aqui quem tá falando é o Andy. E hoje eu vou fazer um vídeo gameplay comentado aqui do Killzone 3. É, galera, agora eu vou começar a fazer um novo detonado. E esse é o jogo da vez, hein? Jogo totalmente dublado em português do Brasil. Então, let's go, galera. Vamos que vamos aqui começar essa batalha épica. Eu deixei essa cutscene inicial aí para vocês entenderem um pouco do início da história. Vamos mexer aqui nas opções. Deixa eu ver o que tem pra gente mexer. Aqui tá suave. Tá, as legendas estão ativadas. Então aqui eu vou deixar padrão mesmo. O idioma português do Brasil. Português brasileiro. Tá, vamos lá jogar o modo campanha. Jogar aqui no modo soldado, que seria o modo normal. Nível médio de dificuldade, ideal para a maioria dos jogadores. Let's go, galera, vamos que vamos aí. Seis meses atrás, nossos inimigos mataram um grande homem. Escolar Visari, o pai de nossa nação. Hoje, lembramos a esperança que ele nos deu. O objetivo que ele nos deu. A visão que ele nos deu. Uma visão em que o povo de Helgast reclama seu lugar de direito no universo. Daqui a alguns anos, contaremos sobre este dia para nossos filhos. O dia em que sua visão se tornou nossa realidade. Nossa, olha o gráfico disso, galera. Meu Deus. Bom, jogo dublado, né, em português do Brasil. Então eu vou evitar de comentar, beleza? Só quando for necessário mesmo. Vamos que vamos. Transporte de prisioneiros a caminho.
pode vazar. Você não está sendo pago para ficar olhando. Vá para o seu posto. Você é folgado pra caralho, hein, mano. Você é folgado pra caralho, hein, velho. Seu trouxa. Você não é funcionário também, não, ô? Baba-ovo. Vamos lá executar sua tarefa. Porra, mano, o gráfico é muito louco, velho. Colocando pra cima, galera, aqui a gente vê o objetivo, beleza? O destino do objetivo. A segurança é a responsabilidade de todos. Denunciem qualquer comportamento suspeito para seu superior imediato. Tá, vamos fazer um treinamento aqui, né? Testar as armas. Venha comigo. O armeiro quer ver vocês. Ele está no final da linha de tiro de armas. Putz, não dá nem pra entender direito o que o cara fala, mano. Esse capacete aí. Pega a pistola. Peguei essa porra de pistola. Cara, eu preciso mexer numa coisa aqui, peraí. Tá. Esses alvos estáticos não atiram em você, patrozinha, se a arma atirar, fique abaixado e viverá mais tempo. Você dá a placa de metal com cobertura. Você pode espiar para ver os alvos enquanto estiver protegido. Liberado então? É, a jogabilidade do Killzone é uma jogabilidade mais pesada, né, cara? O presidente está o que é você na sala de transmissão. É diferente, cara. É que não dá pra gente fazer nada, não dá pra trocar arma ainda. Tá, ganhamos um troféu, que jogamos aqui a parte do treinamento. Vamos! Atenção!
Você já sabe sua tarefa, Mifas. Subimos as escadas. Eita! Deu uma travada cabulosa aqui, mano. Tá, ele vai abrir aqui pra gente. Vamos! Aumentou a taxa de absorção de 420. Reação crescente. Subunidades 2, 4, 7, 12, 15 e 19 apresentam sobrecarga. Atenção, o discurso do presidente à nação irá ao ar em pouco tempo. Todo o pessoal essencial deve se apresentar à sala de transmissão imediatamente. Todo o pessoal não essencial apresenta-se nas estações de exibição. Vocês são os carrascos? Por aqui? E eu vou acabar com essa doença de obediência e submissão. Então, para honrar a Visari, amanhã lançamos a maior campanha militar de nossa história. E para celebrar isso, darei a vocês justiça. Vingança! E a morte dos assassinos! Você? Sim, eu. Sir! Sir! Você está bem? Não, Rico. Eu não estou bem. A gente tinha ele na mão. Ele era nosso. Você matou ele. Você matou o Visari. Sim, senhor. Pelo rio. Liberado! Posso fazer. Com certeza. É claro, general. Me diga que ele está melhor do que parece. Ele se foi. Hora da morte, 21:20. Ah, isso é perfeito. Perfeito pra caralho. Tropas, atenção. Vamos partir em 5 minutos. Arrumem suas coisas. Delta, sabem o que fazer. Hooper, veículo, agora. Onde diabos estão Velasquez e Shevchenko? Olha, Sev. Eu fiz o que precisava ser feito. Eu vou garantir que ele seja julgado pela corte marcial. Não importa o que tenha que fazer. Capitão. Sargento Shevchenko. Sargento Velasquez. O comando está encerrando operações. Querem executar uma saída de emergência. Vamos tirar todos os soldados desse planeta. Estamos fugindo? Eu não vou embora. Essa guerra não está nem na metade. Que besteira é essa? Ah, não. Não é assim que isso vai acontecer. Seu insubordinado de merda. Eu deveria acelerar aquela corte marcial e mandar fuzilar vocês dois. Agora, cale essa boca e me escute. Está entendido? Está entendido? Sim, senhor. Sargento Velasquez, você é burro demais para obedecer uma ordem direta de calar a boca? Capitão. Certo. Escutem. A inteligência avistou cruzadores dos Helgas vindo para nossa posição. O general quer que a gente saia daqui antes que eles apareçam. A melhor chance é cortar caminho pelo distrito de Visari e atravessar o rio Corinto. De lá, o ponto de extração fica para leste. É uma cratera do tamanho do Kansas embaixo daquela nuvem de cogumelo. Só temos uma chance. Então vamos fazer isso seguindo as regras. Bom trabalho, Hooper. Não temos muitas dessas belezuras, mas são a melhor opção contra o que os Higgs colocarem em nosso caminho. Que diabos é aquilo? Precisamos evacuar! Agora! Sev, preciso que você abra um caminho seguro! Mexam-se, mexam-se, mexam-se!
Atirem! No quê? Em tudo! Porra, de onde veio isso? Sim! Caralho! Sam! Você está bem? Sim! Tá vendo mais alguém? Talvez por ali! Se Marvel ainda estiver vivo, está indo para o rio. Podemos chegar lá se descermos por aquela estrada. Pronto, agora sim. Vamos poder jogar de verdade, né? É, cara, diferente um pouco que a gente está acostumado a jogar aí nos jogos de FPS, né? Como eu disse, a jogabilidade é um pouco mais pesada. Para mirar é diferente, a gente usa o R3. Pancadinha aqui. O L1. Mas dá para mudar lá nos controles. Eu gosto de deixar do jeito padrão do jogo, que é assim que a gente aprende a jogar mesmo, né? Do jeito que eu sou acostumado aqui com o jogo. Isso não está certo, cara. A gente não deveria estar correndo. Os reis vão nos acertar um por um. Não vejo ninguém. Esperem, tem dois reis lá na frente. Porra. Caralho, nem vi esse cara, velho. Nossa, me assustou, seu puto. Suficiente. Mano, o gráfico é bonito, hein, cara. Na boa. Puta que pariu. Vamos lá, andando. Essa arma dele aqui não me interessa, vou ficar com a minha. Sigam. Onde diabos está o resto do bombonho? Pressionando o L3, ele corre, beleza? Ó. Select, a gente vê aqui os nossos objetivos. Tranquilo? De boas. Ei, sargento, aqui! Onde estão os outros? Não tenho ideia. Achamos que estão nesta praça. Cara, pra você. Vamos, ele fica por aqui. Cara, deixa eu ver se tem alguma arma interessante aqui. Tá, por enquanto não. Granadinha. Legal essa escorregada, hein, mano.
Cadê os caras, velho? Cadê os caras? Ó a defesa aí. Nossa, olha a arma do bagulho, mano. Quando você gira, dá pra você ver o reflexo do bagulho. Poxa, sai daqui, porque senão a casa vai cair, velho. Opa! O que temos aqui? Carregar tranquilamente. Essa arma aqui tem munição infinita, galera. Legal. Cara, quem explode sua própria cidade? Não vejo o Narvio. O rio é ali. É onde ele disse que temos que atravessar. É. Espero que todo mundo consiga dessa vez. Escute, Sev. Sobre Visari, eu... Esqueço. Também queria atirar nele. Mas não atirou. Não. Mas é porque eu não sou burro. Escutem. São máquinas dos ISA lá na frente. Cobertura pra você. Bela cobertura que o meu amigo me deu, né? Filha da puta mesmo, não, cara. Bem na cabeça. Ah, você na minha frente fica difícil, né, filho? Ah, não me diga. Ai, que delícia, cara. Show de bola, hein? Nossa, a arma aqui é violenta, velho. Por enquanto não tem nenhuma arma diferente pra gente pegar. Prefiro essa daqui. Opa! Troféuzinho aí pipocou. Já deu uma trollada ali, mano. Sargento Velasquez, cacete, como estão os senhores em ver você?
continue indo na direção do rio. Muito bom, cara. Nossa, o jeito que o cara... que as balas desfaz do maluco, fica muito louco, né? Opa. Show. Eu tinha uma arma aqui que eu pegava, cara. Calma, meu querido, muita calma nessa hora, velho. Pô, muita calma que eu queria pegar uma arma que tem do outro lado, velho. Pera aí. Deixa eu ver se eu acho ela aqui, galera. Giro o controle do portão do lado direito da passagem. Damos cobertura. Eita, não vai do ter, mano. Lado. Calma aí, filho. Eu sei onde que é o bagulho. Aqui a gente vai usar o sensor de... de movimento aqui do controle, né? Legal. Temos um caminho liberado. Me sigam. Siga meu comando. Caralho, que louco, mano. Vamos lá, cara. Pode subir. Vamos, força aí. Vamos descer lá. Esse não é o nosso objetivo, Rico. Temos que seguir as ordens de Narvel dessa vez. Que porra é essa? Bom, galera, é isso aí. Chegamos ao final do primeiro vídeo aí do detonado do Killzone 3, jogo dublado em português do Brasil. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Não esqueçam de avaliar o vídeo com like favorito. Peço o apoio de vocês aí nesse novo detonado que eu tô trazendo pro canal. Então, é isso aí. Até o próximo vídeo. Um grande abraço e até lá, pessoal.
Falou.